Vou ensinar uma vez só, hein, pra quem não quer soldar alumínio na placa fria. Ó, aqui é cobre, tubulação de 1/4, fiz uma emenda com solda. Aqui é alumínio, comprei um NIPS 516, coloquei aqui do 1/4, eu peguei um pedaço de 516, fiz a brasagem, ok. Aí a resistência, passei por aqui. Depois é só pegar aqui, ó, a placa fria, encostar aqui certinho, botar o sensor e pronto, problema resolvido.